Oi, pessoal, na aula de hoje vamos fazer a almofada envelope com tassel. Confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula. Bem, para fazer a nossa almofada, eu vou precisar de duas ou mais cores do Barroco Max Color. Eu escolhi aqui três cores, três tons de azul. Então vai ficar aí um degradê tom sobre tom, do azulzinho mais claro até o azul mais escuro. Vamos precisar também de um enchimento para almofada. Eu escolhi esse flocado. Você pode aí também trabalhar com o de silicone e o tamanho também que você queira, já que a nossa almofada, ela é uma almofada infinita. Você que vai aí dizer o tamanho que você quer a sua almofada, conforme o enchimento que você tem. Vamos precisar também da agulha para crochê número 3,5. Essa almofada é bem bacana porque você pode aí inclusive usar as suas sobrinhas de linha. Se você tem aí, por exemplo, mais sobrinhas, pode ser até um pouquinho só, você pode fazer uma almofada bem colorida, colocando várias cores, o que é bem legal, porque às vezes você tem a sobrinha de linha aí que você não sabe, ah, o que que eu vou fazer, e acaba ficando aí no cantinho e você não usa. Então, você pode aproveitar aqui essa dica para confeccionar uma peça que fica linda colorida. Bem, pessoal, agora que a gente já conferiu a lista, que a gente já tem a diquinha aí de como fazer o aproveitamento dos nossos fios que estão sobrando em casa, a gente já pode começar a nossa aula. Nós vamos começar aqui fazendo um quadrado simples, onde eu faço seis correntinhas, fecho na primeira das seis com um ponto baixíssimo. Agora eu vou começar a fazer os bloquinhos. Faço três correntinhas que eu já conto como o primeiro ponto e vou trabalhar mais três pontos altos. Contando as correntinhas como um ponto, teremos no total quatro pontos altos, formando o primeiro bloquinho. Faço duas correntes, novamente, quatro pontos altos dentro da argola. Depois que eu terminar esses quatro, mais uma vez, duas correntinhas e trabalho novamente quatro pontos altos. Depois, mais duas correntinhas e mais quatro pontos altos, até completarmos quatro blocos com quatro pontos altos separados por duas correntinhas. Terminei os quatro bloquinhos e já fiquei com o espaço para montar os quatro cantos. Agora eu vou mostrar para vocês como eu arremato o fio. Aqui eu já cortei e eu vou puxar. Ele ainda está solto. Eu trago esse fio para o avesso, buscando e passando por dentro da laçadinha. E aqui nós vamos trabalhar fazendo o arremate. Passo um pouquinho mais para baixo e agora aqui eu abro o fio, porque a gente tem seis cabos e eu vou deixar três para cada lado. Depois que eu separei os fios, eu venho e passo por dentro de outra laçada para deixar os dois separados. Aí eu posso dar dois nozinhos. Nozinho simples, e esse nozinho ele vai praticamente sumir aqui, porque o fio fica mais fino, então a gente não vai conseguir nem sentir. Aí eu venho e passo por dentro de várias laçadinhas do fio. Agora é só cortar aqui, posso cortar bem rente, depois eu posso até pingar um pinguinho de cola aqui para selar por completo o arremate e eu fico com ele prontinho. Posso bater na máquina, usar à vontade que ele não vai se soltar mais. Depois dessa primeira carreira finalizada, eu venho com outro tom de azul, um pouquinho mais escuro. O nome desse azul é Azul Serenity.
Então, a numeração deles você pode conferir lá no início do vídeo na lista de materiais, caso você queira fazer os mesmos tons que eu estou usando. Então, aqui tem a primeira carreira feita. Aqui eu só vou aqui, ó, dar o nozinho inicial. E já posso vir aqui em um dos espaços de correntinhas, onde nós vamos montar os cantos do quadrado. Prendo um ponto baixo, faço duas correntes. Agora eu posso trabalhar mais três pontos altos. Faço duas correntinhas, mais quatro pontos altos. Então, contei as correntinhas lá do início com um ponto, fiquei com quatro. Fiz duas correntes e mais quatro pontos altos no mesmo espaço. Faço uma correntinha para pular de um canto para o outro, e aqui eu vou repetir o mesmo processo: quatro pontos altos, duas correntes e quatro pontos altos. E repetir esse mesmo processo nesses três cantos restantes, ficando igualzinho a esse primeiro. Carreira finalizada, já cortei e arrematei o fio. Agora venho com um tom de azul mais escuro, trabalhando o mesmo processo no canto, ponto baixo, duas correntinhas e já conto como um ponto. Faço mais três para completar o primeiro bloco com quatro pontos altos. Duas correntinhas, mais quatro pontos altos nesse mesmo espaço que forma o primeiro canto dessa carreira. Então, fiz os quatro, faço uma correntinha e agora nós temos um espaço entre um canto e outro, onde vamos trabalhar o bloquinho com quatro pontos altos. Então, nós vamos formar a primeira lateral do quadrado. É aqui que carreira a carreira vai aumentando um bloquinho por carreira para formar a base do quadrado. Então, fiz os quatro, faço uma corrente e mais quatro pontos altos. Como estamos no canto, trabalhamos os quatro, duas correntinhas e mais quatro pontos altos. Então, essa foi a primeira lateral do nosso quadrado. Eu vou repetir o mesmo processo nessas três laterais seguintes, fechando, fazendo uma correntinha e um ponto baixíssimo, fechando lá no primeiro pontinho das correntinhas que fizemos. Depois de finalizar essa carreirinha, volto falando a quantidade total de carreiras que vamos trabalhar e a sequência das cores que eu escolhi aqui para trabalhar a base da almofada. Tenho aqui as três primeiras carreiras finalizadas. Então, eu escolhi três cores, comecei do azul mais claro, vim para o azul médio e o azul mais escuro. Eu vou repetir essa sequência por 19 carreiras. Então, o que eu faço agora? Vou trabalhar seguindo a mesma sequência, canto, fazendo quatro pontos altos, duas correntes e quatro pontos altos. Nessa carreira, nós já faremos dois bloquinhos entre um canto e outro. Na próxima, já serão três, na próxima, quatro, na próxima, cinco e assim por diante. Sempre uma correntinha de separação entre os blocos e os cantos. E quando a gente trabalha o canto, trabalhamos duas correntinhas. Agora, então, vou trabalhar uma carreira do azul claro, depois venho com uma do azul médio, depois uma do azul escuro. Volto a repetir novamente, depois uma do claro, uma do médio e uma do escuro. Como eu disse para vocês, até completar, ó, eu já tenho uma aqui com o total de carreiras prontas. Olha que bonito que fica a sequência dos tons de azul. Então, ó, nós completamos aqui as três primeiras, depois eu venho novamente,
seguindo a mesma sequência. Nós estávamos aqui com um bloquinho, depois ficamos com dois, depois com três, quatro, cinco e assim por diante. Aqui eu já tenho as 19 carreiras prontas, onde eu comecei com o tom de azul claro e terminei com o tom de azul claro. Mas aí você vai seguir a sequência de acordo com o tamanho do seu enchimento. O meu enchimento de almofada aqui, ele tem 42 por 42. Então eu fiquei no total com 19 carreiras. Outra variação que você pode ter é de acordo com a agulha que você trabalha, porque você pode trabalhar aqui da 3,5 a 4. Então ele solta um pouquinho mais o ponto e aperta mais um pouquinho o ponto. A agulha mais fina aperta um pouquinho mais, a agulha mais grossa solta um pouquinho mais. E também a questão da tração da sua própria mão. Então, se você tem o ponto mais apertado, geralmente você vai ter que trabalhar aí para a mesma quantidade de centímetros que eu estou trabalhando, às vezes uma, duas ou até três carreirinhas a mais. Se você tem o ponto mais solto, você vai precisar de mais menos carreiras. Então varia de acordo com essas questões que nós conversamos agora. Bem, mas aí você vai trabalhar quantas carreiras for preciso. Aqui eu trabalhei as 19, agora eu vou voltar mostrando para vocês como nós vamos fazer o fechamento da almofada e como você vai fazer também para medir aí na sua almofada, já que depois do quadrado que fica bem grandão pronto, a gente já tem a base feita por completo. Bem, pessoal, aqui ó, eu virei o lado avesso de frente para mim e deixei ela com as pontas lá, ó, tem uma ponta para a parte de cima, uma ponta para a parte de baixo. Então, aqui ele vai ficar aqui imitando um losango, né? Um quadrado que está viradinho. Agora eu vou transformar ele em quadrado. Depois eu arremato esses fiozinhos antes da costura. Eu só quero mostrar para vocês como a gente monta o quadrado e deixei sem arrematar para que vocês possam ver que o avesso está virado de frente para mim. O que eu vou fazer agora? Pegar essa primeira ponta e vou virar para cá. Essa vai ser a parte de trás, ou você pode usar como frente também da almofada. Pego a outra ponta e viro para cá. Olha como ela já tá ficando, ó, parecendo um quadradinho. Pego essa outra ponta e vou virar para cá. Então, olha só, a gente já tem a parte de baixo, onde vamos fazer a costura do nosso quadrado. Depois, o que vai acontecer? Essa parte aqui, ó, tanto de um lado quanto do outro, eu vou costurar só um pedacinho, porque essa parte vai ficar solta, que é por onde vamos colocar a almofada. Nós só vamos ter que costurar um pedacinho aqui para que ela vinque os cantos, ó. Senão ela fica com aquela abertura lá e não fica tão legal. Então eu vou costurar aqui só alguns bloquinhos, bem pouquinho, e ela ainda vai continuar com uma parte aqui toda aberta. Aqui nós vamos colocar o botão e aqui o fechinho onde vai fechar por completo no botãozinho e a gente consegue abrir, tirar para lavar, para deixar o enchimento depois de lavado, colocar e a hora que for lavar, tirar o enchimento, enfim, a gente fica com a abertura que a gente precisa para fazer isso depois. E olha só como o nosso quadradão já virou uma almofada. Na parte da frente fica muito bacana o desenho, porque o quadrado ele vai ficar como se fosse um triângulo aqui na frente, ó, como se fosse a parte com meio triângulo para cá, meio para lá, ou como se ele fosse um losango, como se o quadrado tivesse ao contrário ali. E daqui para cima, como se a gente tivesse feito os cantos separados, mas na verdade foi essa dobra que fez com que o desenho do quadrado ficasse assim. Agora que nós já sabemos como nós dobramos, eu vou arrematar aquelas pontinhas e volto para iniciarmos a costura. Arrematei as pontinhas. Agora o que nós vamos fazer? Começar a costura. Quando eu termino aqui o quadrado, eu já deixo aqui uma sobrinha de uns 40, 50 centímetros do fio, que eu já faço
a costura de um lado. Então, eu venho aqui com a linha e a agulha de crochê e eu vou passar de um canto ao outro. Só para começar a união. Aí, eu já posso dobrar aqui, ó, e ele vai vir até o finalzinho da carreira. Bloco com bloco, ele vai ficar alinhadinho e vai sobrar um bloquinho pela metade ali no final. Como eu trabalhei com carreira ímpar, né? Mas aqui, qualquer número de carreiras, você vai repetir o mesmo processo. Então, eu passo por um lado, pelo outro e puxo. Passo por uma carreira, passo pela outra e puxo. E é só ir seguindo assim, pontinho a pontinho, ó. Cada ponto, a gente tem a mesma quantidade de pontos de um lado e do outro, então fica bem fácil. Ó. Acabei os quatro pontos do primeiro bloco. Quando eu passo na correntinha, eu não preciso passar aqui na laçada, não. Posso passar por dentro aqui, ó, do espaço, fica mais fácil pra gente. E aqui vem novamente, ponto a ponto. Sempre ajustando um pouquinho o fio para não ficar sobra na costura. E olha só como ela fica bonita depois de pronta. Então, eu vou seguir esse mesmo processo até o final. Quando eu terminar, eu amarro um fiozinho aqui, ó, faço a colocação de um fio nessa pontinha e passo aqui novamente. E faço a mesma costura nessa outra lateral, unindo esse canto, que é o canto que fica no meio, com a pontinha dali. Exatamente igual fizemos desse lado, vamos trabalhar desse. Aí depois eu venho só pra gente fazer aqui, ó, a costura do pedacinho da parte de cima e depois nós vamos colocar o botão e o enchimento. Depois eu quero fazer nos cantos a colocação do tassel, que está sendo bem usado, fica bem bonito e é um diferencial aí para sua almofada. Eu já fiz a costura das duas partes aqui de baixo. Fiz os dois lados e fiz um aqui na parte de cima, onde nós vamos costurar só um pedacinho. Para fazer essa costura só de um pedacinho, ó, eu vou virar aqui e vou deixar a parte a ser costurada certinha. Como fizemos lá do outro lado, canto com canto, e desse lado eu vou dobrar um bloquinho ao meio. Aqui eu vou vir com um pedacinho de fio, mais ou menos aqui uns 20, 25 centímetros, porque nós vamos costurar só um pedacinho. Coloco ele na agulha, vou virar aqui ao contrário, só para ficar já do lado certo da costura. Então, meço novamente, bloquinho com bloquinho. E no final, sobra um bloquinho que vai ser dobradinho ao meio. Por que que eu vou ter que começar daqui agora e não ali dos cantos? Porque nós vamos costurar só um pedacinho. Aqui você pode costurar um, dois bloquinhos, só para que ele fique com uma partezinha fechada, onde vai ficar o canto a hora que enchermos a almofada. Então, venho e vou costurando da mesma forma que nós já fizemos nas duas laterais, lá na parte de baixo. Então, aqui, ó, estou no primeiro bloquinho, esse daqui é o que eu fiz ao meio, esse primeiro bloquinho completo, onde eu venho ponto a ponto. E assim eu vou costurando mais um pedacinho até arrematar, ó. Aqui nesse lado que eu já terminei, então eu costurei o bloquinho que ficou metade do bloquinho virado, depois mais um e mais um. Quando eu cheguei ao final do segundo bloquinho aqui, não contando aquele que ficou o meio, ó, metade, um e outro. Então, contando esses dois, eu já arrematei o fio e o restante dessa parte eu deixei aberta. Então, eu vou repetir o mesmo aqui desse lado. Primeiro, segundo bloquinho, costuro até o final do segundo, como já fiz desse lado. E depois eu volto mostrando para vocês algumas sugestões de botão. Vamos encher a almofada
costurar o botãozinho, fechar e depois ver como se faz o tassel e como se faz a colocação também nos quatro cantos da almofada. Terminei aqui os dois ladinhos. Agora já fica certinho para colocar o botão aqui em cima dessa parte onde eu uni os cantinhos. Aqui eu tenho algumas sugestões de botão para mostrar para vocês. Então é o seguinte, nós vamos colocar o botão aqui nesse meio. Como eu vou saber o tamanho do botão? Ele passando aqui, ó, por essa parte onde vai ser a casinha do botão, que é o canto, está ótimo. Então, tenho aqui algumas sugestões: botãozinho encapado, botãozinho de madeira, esse também de madeira, botãozinho de plástico, um tom do fio que você está usando, enfim, você escolhe aí um único botãozinho onde você vai costurar o seu botão aqui, ó, bem na segunda carreirinha aqui, primeira carreirinha do canto ou segunda carreirinha. Você costura ele aqui. E depois nós vamos fechar na partezinha do canto, onde vai ser a casinha do botão. Então, eu vou fazer isso e volto já para montar o tassel. Aqui eu já coloquei o botão, olha só, ele passa por dentro do canto que ficou como casinha para fechar aqui a almofada. E vocês vão ver que aqui na parte de cima, ó, eu já coloquei o tassel, tanto de um lado quanto do outro. Agora, eu deixei um aqui sem colocar na parte de baixo. Então, vou deixar a almofada aqui de lado. Vou pegar a cor que eu escolhi, que foi aqui o azul mais escuro. E eu vou usar como molde aqui a capinha de um DVD. Você pode fazer aqui, usar esse molde do tamanho que você queira. Então, venho aqui e vou dar umas 20 até 25 voltas, ele fica bem bonito. Eu vou usar aqui no meu 20 voltas. Depois que eu fizer as 20, eu volto para já cortarmos, amarrarmos e montarmos o tassel. Já dei as 20 voltas. Agora, eu pego um pedacinho aqui, mais ou menos uns 30 centímetros. E passo aqui com a ajuda da agulha por baixo dos fios. Aqui nós vamos amarrar. Agora eu já posso tirar daqui do meu molde. Pego as pontinhas. E vou ajeitar ele aqui. Pego outro fiozinho, mais ou menos do mesmo tamanho, não preciso ter uma medida certinha para esses fios, tanto de cima quanto de amarrar aqui, não, mais ou menos em torno de 30, 40 centímetros, tamanho que você quiser aí para dar mais voltinhas aqui. Aí ajeito bem as pontinhas, né, os fiozinhos que nós já deixamos preso. E deixo aqui mais ou menos em torno de um a dois dedos, do tamanho que você quiser aqui, esse fofinho que fica em cima. Dou um nozinho, amarro novamente. Agora eu venho passando o fio aqui algumas vezes. Depois nós amarramos de novo e vamos deixando ele assim, bem firminho. Viro do outro lado, amarro novamente, dando dois nozinhos, e agora está prontinho. Vamos fazer o acabamento do tassel. Então, o que eu faço? Eu passo esse fio aqui, que sobrou por dentro, ó, passo pelos fiozinhos que nós demos a volta, e eu vou passar ele aqui para a parte de cima. E depois eu passo por dentro dos fios. Aqui eu já posso cortar. Ele vai ficar escondidinho ali dentro.
Faço o mesmo com o outro. E puxo por dentro dos fiozinhos. Fica escondidinho, já posso cortar. Aqui as pontinhas, na parte de baixo, nós também temos que aparar. Então, eu venho, dou uma arrumadinha e aqui a gente corta mesmo, aparando as pontas. Sempre dando uma arrumadinha para ver se não ficou nenhum fiozinho escondido mais compridinho. E prontinho, a gente já tem o tassel pronto. Agora, eu vou pegar a almofada para colocarmos, já costurarmos ele na almofada, deixando prontinha a nossa peça. Bem, agora eu venho aqui em um dos cantinhos, tenho o tassel pronto, como vocês viram, como nós acabamos de montar, e eu vou deixar ele com os fiozinhos separados. Venho aqui de um lado, bem no cantinho. E passo o fio por dentro. Venho do outro. E passo o outro fiozinho aqui. Então, aqui o tassel está bem no cantinho. Agora, o que eu faço? Vou vir aqui por baixo. Buscando esse fio. E chegando aqui, no meu caso aqui, a mesma cor é o azul escuro. Quando eu cheguei aqui no azul escuro, eu posso dar uma laçadinha, passar por dentro e passar novamente. Se eu quiser fazer abrindo o fio em dois e dando um nozinho, também pode ser feito. Agora, eu vou fazer o mesmo aqui do outro lado, sempre puxando bem para não ficar sobra de fio, garantir que ele fique certinho aqui no cantinho. E vou fazer o mesmo aqui, arrematar no azul, cortar as pontinhas, encher a almofada, colocar o enchimento ali, né? Desabotoando aqui, colocando o enchimento e depois volto mostrando a peça finalizada. Bem, pessoal, já coloquei o enchimento e olha só que legal, que trabalho bonito, que legal que fica o desenho da nossa almofada. O tassel realçando, que está bem na moda, bem usado, e uma almofada de fácil e rápida confecção. Bem, eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. E até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!